Bom dia. Nós nos reunimos nesse dia e nesse lugar, unidos aos nossos irmãos que, mundo afora, também se reúnem em lugares semelhantes a estes ou em lugares mais simples, diferentes, para lembrar que a fé cristã é marcada pelo que aconteceu nessa sexta-feira lá na cidade de Jerusalém. Quando, naquela hora, naquela celebração, aquela grande festa que havia naquela cidade, Deus havia determinado que o nosso Redentor cumprisse as profecias. E cumprindo as profecias, promovesse a reconciliação dos pecadores com o seu Criador. Uma reconciliação que colocaria as criaturas, o homem, o ser humano, a humanidade, não na mesma posição que havia sido criada, mas o que Jesus Cristo fez colocaria um homem numa posição ainda melhor. Nós, então, passaríamos a ser filhos de Deus. Não só criaturas, filhos de Deus. Por isso, quando nós nos reunimos hoje, lembrando daquele dia em que Deus cumpriu as suas promessas, nós olhamos para Jesus como o nosso único e suficiente Salvador. Essa é uma afirmação singular. Não existe qualquer outra afirmação no mundo que possa ser equiparada a ela. Não existe qualquer outra proposta religiosa da humanidade que seja tão intensa, grande e transformadora como essa afirmação. Único e suficiente Salvador. Então vamos celebrar a Deus por Ele nos ter providenciado esse Salvador. As sete marcas da paixão de Cristo. E a primeira delas que vemos agora é a encarnação, quando o nosso Deus Santo e Poderoso decidiu se tornar homem por amor de nós. E o texto que temos é do Evangelho de João, do capítulo 1. Evangelho de João, capítulo 1, versículos de 1 a 5, e depois o versículo 14. Diz assim: o verdadeiro e fiel testemunho do Evangelho de Cristo. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava com Deus no princípio. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. A vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não prevaleceram contra ela. E o versículo 14 diz: e o Verbo se fez carne, e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Quando nós lemos esse texto do Evangelho de João, vem à nossa mente o texto de Gênesis 1:1. No princípio criou Deus os céus e a terra.
E a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas no abismo. E disse Deus, e quando ele começa a dizer, tudo se faz, ele é poderoso o suficiente para trazer à existência coisas que não existem apenas com uma ordem, pelo poder da sua palavra. Esse poder criador, aquele que traz à existência coisas que não existem, é Jesus Cristo, o Filho de Deus. E João diz que tudo foi feito por intermédio dele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. Ele é glorioso, desde sempre e para sempre. Ele conhece todas as coisas, cada canto do universo é iluminado pela sua glória. Ele chama as estrelas pelo nome, e cada uma delas dá a sua luz. O universo todo se prostra diante dele. O infinito o conhece. Toda a criação, as árvores do bosque, os rios, os mares, os animais do campo, os pássaros do céu, todos eles cantam e existem para louvá-lo, porque ele é digno de louvor. Ele é glorioso, desde sempre e para sempre. Mas não obstante a sua glória, ele quis, ninguém o obrigou, ninguém o ordenou, ele decidiu se fazer homem e habitar entre nós, veio se identificar conosco. Nosso Deus não é o tipo de Deus que está à distância e que ficou indiferente de longe, vendo o sofrimento da coroa da sua criação. Ele nos amou tão profundamente que quis vir à terra como um homem, Jesus Cristo, para se identificar conosco, com as nossas dores, com o nosso sofrimento e cumprir a justiça de Deus. Porque pelo primeiro Adão veio o pecado, pelo segundo e último, o Senhor Deus tirou o pecado do mundo. Era necessário que ele viesse, e ele veio. Ele jamais falha na sua missão. Ele é glorioso. Esse é Jesus, e no nome dele, todos nós temos vida. Vamos ouvir o coral.
A outra marca desse dia é a expiação. E no texto de Hebreus, no capítulo 9, dos versículos 11 a 14, Deus nos diz: quando, porém, veio Cristo como sumo sacerdote dos bens já realizados, mediante o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, quer dizer, não desta criação, não por meio de sangue de bodes e de bezerros, mas pelo seu próprio sangue, entrou no Santo dos Santos uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. Portanto, se o sangue de bodes e de touros e a cinza de uma novilha, aspergidas sobre os contaminados, os santificam quanto à purificação da carne, muito mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofereceu sem mácula a Deus, purificará a nossa consciência de obras mortas, para servirmos ao Deus vivo. Expiação. Esse é um conceito que a humanidade traz com ela desde o início da nossa existência. Quando os nossos primeiros pais transgrediram a vontade de Deus, eles perceberam que estavam nus e colheram ramos de árvores e fizeram uma roupa para esconder a sua nudez. Mas Deus fez mais. Deus fez uma roupa de peles de animais para que eles vestissem. E logo ali, o sangue foi derramado para cobrir e encobrir o que os olhos humanos, distorcidos como foram, passaram a ver. E desde então, o conceito de expiação, diferentes culturas, diferentes propostas, mas está lá. Deus estabeleceu um ritual para os hebreus. Deus mandou que eles construíssem um tabernáculo, e havia muitos utensílios naquele tabernáculo, mas o principal utensílio era uma arca. Uma arca que guardava as tábuas da lei, que Deus havia revelado por intermédio de Moisés. As tábuas da lei estavam guardadas naquela arca. Aquela arca tinha uma tampa, e a tampa daquela arca se chamava propiciatório. E uma vez por ano, o sumo sacerdote entrava onde a arca estava, no recinto chamado Santo dos Santos. E ele trazia consigo o sangue de um cordeiro, que ele mesmo havia sacrificado no outro recinto. E com aquele sangue, ele colocava o sangue sobre a tampa daquela arca. E o símbolo que Deus estabeleceu ali é que o homem quebra a lei, desobedece a Deus. E Deus é justo e não pode conviver com a transgressão sem reagir a ela. Deus é santo. Mas o sangue colocado sobre aquela tampa daquela arca era a mediação. O sangue era quem fazia com que a lei quebrada, os transgressores, tivessem um mediador. E foi assim que Deus estabeleceu o conceito da expiação para os hebreus.
E foi assim que Jesus Cristo entendeu esse conceito e o cumpriu. E o texto de Hebreus diz que Jesus entrou no Santo dos Santos uma vez por todas para obter eterna redenção. É Deus quem provê a redenção, não é o homem que a conquista. A redenção é obra de Deus. E Jesus Cristo providenciou que essa redenção fosse perfeita. Um sangue suficiente, oferecido sem mácula, puro, capaz de purificar as nossas consciências de obras mortas para servirmos ao Deus vivo. Sem expiação não há redenção. Há muitos que tentam expiar a sua própria culpa, há muitos que tentam derramar o seu próprio sangue, mas o sangue capaz de expiar a culpa já foi derramado. O sangue de Jesus Cristo, simbolizado por aqueles cordeiros que eram sacrificados antes dele, mas agora ele é o mediador da nova aliança. Portanto, a nossa redenção está nas mãos de Deus e no que Deus faz por nós. Usamos o coral.
Romanos, capítulo 3, do verso 21 até o 26, e Romanos, capítulo 5, do verso 1 até o 5, nós veremos mais uma marca da paixão de Cristo. Romanos 3, 21, mas agora sem lei, a justiça de Deus se manifestou, sendo testemunhada pela lei e pelos profetas. É a justiça de Deus mediante a fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem, porque não há distinção. Pois todos pecaram e carecem da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus, a quem Deus apresentou como propiciação no seu sangue mediante a fé. Deus fez isso para manifestar a sua justiça, por ter Ele, na sua tolerância, deixado impunes os pecados anteriormente cometidos, tendo em vista a manifestação da sua justiça no tempo presente, a fim de que o próprio Deus seja justo e o justificador daquele que tem fé em Jesus. Romanos 5, 1. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual obtivemos também acesso pela fé a esta graça na qual estamos firmes e nos gloriamos na presença da glória de Deus. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz perseverança. A perseverança produz experiência, e a experiência produz esperança. Ora, a esperança não nos deixa decepcionados, porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. A realização da cruz, a salvação dos pecadores, fomos justificados pelo seu sangue. A salvação de Cristo é ilustrada através da vívida imagem de termos como propiciação, redenção, justificação, reconciliação. Nessa marca, a marca da justificação, nós somos levados pelo Verbo de Deus, o Deus encarnado, da expiação e da redenção, ou seja, do ambiente do templo, da praça onde os escravos eram negociados, para o tribunal, onde somos justificados. Justificação significa a nossa justiça declarada diante de Deus, tornada possível pela morte e pela ressurreição de Cristo por nós. A justificação, ela acentua o aspecto de que somos culpados pelas nossas transgressões e enfatiza que foi Deus que, em seu amor, tomou a iniciativa salvadora, declarando-nos justos em sua presença por meio do derramamento do sangue precioso de Jesus Cristo como sacrifício substitutivo. Fomos justificados pelo seu sangue. Deus se tornou justo e justificador daqueles que creem nele. Visto que o sangue de Jesus Cristo é um símbolo da sua vida entregue em morte violenta, está também claro, queridos irmãos, que ele morreu em nosso lugar como nosso substituto. E a morte de Cristo foi o sacrifício expiador por causa do qual Deus desviou de nós a sua ira. A morte de Cristo foi o sacrifício expiador por causa do qual Deus pagou o preço do nosso resgate, pelo qual fomos redimidos. A morte de Cristo foi o sacrifício expiador por causa do qual Deus condenou o inocente, Jesus Cristo, para que nós,
os culpados fôssemos justificados. O sem pecado foi feito pecado por nós. E nele nós somos justificados por causa da obra realizada no Calvário. Ouçamos então esta próxima mensagem. A justificação, então, nos reconcilia com Deus. Convido você a abrir novamente sua Bíblia. Aqui mesmo em Romanos, agora lemos ainda no capítulo 5, versículos 6 a 11. Eu também convido todos a fazermos uma leitura em conjunto desse texto. Vamos também ficar um pouco em pé para lermos juntos esses versículos. Leamos. Porque Cristo, quando nós ainda éramos fracos,
morreu a seu tempo pelos ímpios. Dificilmente alguém morreria por um justo, pois poderá ser que pelo bom alguém se anime a morrer. Mas Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de ter Cristo morrido por nós, sendo nós ainda pecadores. Logo, muito mais agora, sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Porque se nós, quando inimigos, fomos reconciliados com Deus mediante a morte de seu filho, muito mais, estando já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. E não apenas isto, mas também nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, por intermédio de quem recebemos agora a reconciliação. Assente-se, por favor. Reconciliar significa renovar, criar uma nova oportunidade, uma nova história e uma nova realidade. Reconciliar significa construir uma ponte que foi quebrada. Reconciliar significa abrir os braços para acolher. Reconciliação é uma nova história. Uma nova história que redime a velha história. Os homens tentam se reconciliar, pensam em se reconciliar. Mas quando nós tratamos as nossas reconciliações, nós sempre pensamos no que isso vai nos render. No que isso vai nos ajudar. Agora, quando Deus nos reconcilia com Ele, não havia nada em nós que pudesse acrescentar a Deus, ajudar a Deus em algo. Nós éramos ímpios, inimigos e pecadores. O apóstolo diz no texto, poderá ser que pelo bom alguém se anime a morrer. O melhor de nós, hipoteticamente, poderia até entregar a sua vida por alguém que considerássemos uma boa pessoa. Mas nenhum de nós iria entregar a sua vida por um pecador, contumaz, por um bandido que não se arrepende. Nenhum de nós iria entregar a sua vida por uma pessoa que é, de fato, ou que é retratada como incorrigível, imprestável. Nenhum de nós. Porque isso de nada nos adiantaria. Mas foi justamente isso que Deus fez. Jesus Cristo entregou a sua vida pelos imprestáveis, pelos incorrigíveis. Jesus entregou a sua vida por aqueles que eram seus inimigos. E é isso que faz com que Jesus Cristo seja único e suficiente. Porque ele faz o que nenhum homem é capaz de fazer, que nenhum homem quer fazer. E assim, ele nos reconcilia com Deus. E reconciliação significa não só uma oportunidade que eu e você podemos aproveitar ou não.
reconciliação é um fato consumado. O texto diz, de fato. Quando Deus nos reconcilia com Ele, Ele nos reconcilia para sempre. Não há volta na reconciliação. Não há parte humana que queira se desvincular dessa reconciliação. Por isso, o texto diz que uma vez reconciliados, seremos para sempre salvos. É isso que Jesus faz, que ninguém mais faz. E Ele o faz porque Ele é a imagem de Deus. Ouçamos então isso.
Através destas marcas, nesta manhã, nós somos levados àquilo que os teólogos reformados chamam de ordem da salvação. Ainda que não possamos precisar esta ordem, ou quando estas obras exclusivas de Deus acontecem na nossa vida, nós podemos entender, por aquilo que estamos vendo, que o Verbo de Deus nos leva ao recôndito do templo, onde temos a propiciação, nos leva à imagem de um mercado de escravos, onde o preço pela nossa redenção é paga. Nos leva às barras do tribunal, onde o Deus justo se torna o nosso justificador e nos declara justos na sua presença, nos reconciliando assim com Deus e nos levando, de fato, com esta imagem, à casa, à família do Pai, onde fomos reconciliados com Deus. E pertencemos agora, como seus filhos, à família da fé, à família de Deus. E agora nós somos levados à regeneração, ou ao novo nascimento, onde somos levados agora a mais um recôndito, o interior do nosso ser. O Senhor Jesus Cristo teve uma conversa com um dos especialistas da lei, um membro do Sinédrio, Nicodemos, e lá em João 3, nesse texto de 1 a 21, onde nós vamos destacar alguns versículos, nesta conversa sincera, genuína, que Jesus tem com Nicodemos, ele lhe responde, e ele lhes apresenta verdades sobre aquilo que Deus faz, e talvez se fôssemos colocar na ordem da salvação, o primeiro que aconteceu, a nossa regeneração, ou o nosso novo nascimento. No versículo 3, Jesus responde para Nicodemos: em verdade lhe digo, que se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. No versículo 5, ele também responde: em verdade lhe digo que quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito. Não fique admirado por eu dizer, vocês precisam nascer de novo. O vento sopra onde quer, você ouve o barulho que ele faz, mas não sabe de onde ele vem, nem para onde vai. Assim é todo o que é nascido do Espírito. E no versículo 14, esta obra de Deus é ligada novamente ao Calvário, à cruz. E assim como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crê tenha a vida eterna. Paulo nos diz em Efésios 2, de que nós estávamos mortos em transgressões. E ele diz que a solução para esse problema é Deus nos dar vida. Assim nós podemos dizer então que a obra da regeneração é esta obra do novo nascimento, a obra de ser vivificado. E ela flui da riqueza da misericórdia de Deus, da sua graça, do seu grande amor. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, e estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. É assim que Jesus Cristo nos encontra. É assim que o seu maravilhoso olhar se estende sobre nós. Encontrávamos-nos mortos, e Ele, Deus, nos dá o seu Filho para morrer por nós, para nos dar vida. O novo nascimento só é possível pelo sacrifício vicário de Cristo Jesus. Porque Jesus mesmo afirmou que assim como Moisés levantou a serpente no deserto,
Jesus foi levantado, ele seria levantado na cruz. Assim como os israelitas foram curados da mordedura das serpentes abrasadoras, quando olharam para a serpente de bronze, assim também aqueles que, picados pelo veneno mortal da antiga serpente Satanás, olham com fé para Jesus, que primeiro olhou para eles com o seu maravilhoso olhar, e aí são perdoados de todos os seus pecados, e recebem o dom da vida eterna. Você já foi nascido de novo? Você já nasceu de novo? Seu maravilhoso olhar é isso que nos possibilita essa regeneração, este novo nascimento. Ouçamos então esta mensagem. A santificação. Vamos voltar a abrir no Evangelho de João,
agora no capítulo 19, para lermos primeiro do versículo 17 ao 22. Texto que relata a crucificação de Cristo. Tomaram eles, pois, a Jesus, e ele próprio, carregando a sua cruz, saiu para o lugar chamado Calvário, Gólgota em hebraico, onde o crucificaram, e com ele outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. Pilatos escreveu também um título e o colocou no cimo da cruz. O que estava escrito era: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. Muitos judeus leram esse título, porque o lugar em que Jesus fora crucificado era perto da cidade, e estava escrito em hebraico, latim e grego. Os principais sacerdotes diziam a Pilatos: não escrevas Rei dos Judeus, e sim que ele disse: sou o Rei dos Judeus. Respondeu Pilatos: o que escrevi, escrevi. Agora do versículo 28 ao versículo 42. Depois, vendo Jesus que tudo já estava consumado, para se cumprir a escritura, disse: tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre. Embeberam de vinagre uma esponja e, fixando-a num caniço de isopo, lhe achegaram a boca. Quando, pois, Jesus tomou o vinagre, disse: está consumado. E, inclinando a cabeça, rendeu o espírito. Então os judeus, para que no sábado não ficassem os corpos na cruz, visto como era a preparação, pois era grande o dia daquele sábado, rogaram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem tirados. Os soldados foram e quebraram as pernas ao primeiro e ao outro que com ele tinham sido crucificados. Chegando-se, porém, a Jesus, como vissem que já estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um dos soldados lhe abriu o lado com uma lança, e logo saiu sangue e água. Aquele que isso viu testificou, sendo verdadeiro o seu testemunho. E ele sabe que diz a verdade, para que também vós creiais. E isto aconteceu para se cumprir a escritura: nenhum dos seus ossos será quebrado. E outra vez diz a escritura: eles verão aquele a quem traspassaram. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, ainda que ocultamente, pelo receio que tinha dos judeus, rogou a Pilatos lhe permitisse tirar o corpo de Jesus. Pilatos lhe permitiu. Então foi José de Arimateia e retirou o corpo de Jesus. E também Nicodemos, aquele que anteriormente viera ter com Jesus à noite, foi levando cerca de 100 libras de um composto de mirra e aloés. Tomaram, pois, o corpo de Jesus e o envolveram em lençóis com os aromas, como é de uso entre os judeus na preparação para o sepulcro. No lugar onde Jesus fora crucificado, havia um jardim, e neste um sepulcro novo, no qual ninguém tinha sido ainda posto. Ali, pois, por causa da preparação dos judeus e por estar perto do túmulo, depositaram o corpo de Jesus. Meus amados irmãos e irmãs, que frase, que palavra tão poderosa, vinda de uma voz também semelhantemente poderosa, poderia ecoar de um lugar, de um ponto específico da terra, de tal modo que alcançasse desde as profundezas do inferno e todos os arredores da terra, irrompendo o universo, visível e invisível, e chegasse até os ouvidos de Deus, trazendo no céu celebração. Que frase!
Vinda de quem? Sem dúvida, essa frase: está consumado. Ainda que fosse um sussurro, tão poderoso, vindo de uma voz tão poderosa, alarmou e trouxe derrota ao inferno, encheu cada canto da terra de esperança, e trouxe celebração e paz eternas, no lugar onde tudo acontece do jeito que Deus quer. Está consumado. Derrubou o muro da separação e fez com que os santos de Deus pudessem marchar em direção aos portões do reino eterno. De quem vem a santificação? Será que a religião pode santificar o homem? Será que todas as religiões do mundo juntas podem tornar uma pessoa santa por um dia? Será que as boas obras dos homens podem santificá-lo? O que são as minhas obras de bondade, pretensas, sem a cruz de Cristo? São apenas pura hipocrisia. Não podem tornar o homem santo. Aquele que recebeu essa voz, aquele que recebeu essa frase, aquele que se deixou, que deixou o seu coração ser traspassado por essa riqueza de graça e amor, consumadas na cruz, sabe que todos os dias pela manhã, quando se olha no espelho para sair de casa, não diz: eis aí um pecador que vai tentar ser santo hoje. Não. Mas diz: eis aí um santo que hoje vai lutar contra o pecado. Porque a santificação não depende de mim. E louvado seja Deus por isso. Senão eu já estaria perdido desde o dia do meu nascimento. A minha santificação depende do que Cristo fez por mim. E o que Ele fez por mim é suficiente para me fazer responder da forma que lhe agrada. É isso ou nada. Somos santos, como o nosso Deus é santo, e louvado seja Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos ouvir o nosso coral mais uma vez.
A sétima marca que o sacrifício de Jesus Cristo evidencia e torna realidade. Nós vamos vê-la em dois textos do Evangelho de João, no capítulo 1, versículos de 6 a 14, e depois ao final, no capítulo 20, versos 30 e 31. Houve um homem enviado por Deus, cujo nome era João. Este veio como testemunha para que testificasse a respeito da luz, a fim de todos virem a crer por intermédio dele. Ele não era a luz, mas veio para que testificasse da luz, a saber, a verdadeira luz, que vinda ao mundo, ilumina a todo homem. O Verbo estava no mundo. O mundo foi feito por intermédio dele, mas o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, os que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Agora, o final desse Evangelho, capítulo 20. E nós vamos ler juntos esses dois versículos 30 e 31. Leamos. Na verdade, fez Jesus diante dos discípulos muitos outros sinais que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram registrados para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais vida em seu nome. Glorificação. A glória que os homens procuram, sentido para a vida, algo que preencha e satisfaça. Todo ser humano tem as suas perguntas, as suas dúvidas, as suas inquirições. Todo ser humano busca alcançar. Todo ser humano quer que sua vida faça sentido. Nós, limitados como somos, tentamos preencher e alcançar, segundo o que bem entendemos, o que queremos. Mas Deus sabe muito bem o que nós precisamos. Deus sabe o que de fato é capaz de nos dar plenitude. Por isso, Ele nos ilumina, Ele envia a sua luz, a sua verdadeira luz. Por isso, Ele nos envia a sua palavra, o seu verbo. Mas nós, naturalmente, não somos iluminados, não reconhecemos essa luz, nem entendemos essa palavra. Mas Deus opera em nós um milagre a fim de reconhecermos essa luz, o testemunho dela. E quando essa luz nos ilumina de fato, nós a recebemos. E o texto diz
Todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos, não de se fazerem, de serem feitos filhos de Deus. Essas histórias registradas nas Escrituras são exemplos de como Deus nos alcança, de como Deus vem para nos tirar das trevas, para falar diretamente conosco, para nos dar a felicidade de crer no Redentor, no Messias, que é o Filho de Deus. E como consequência disso, termos a nossa vida preenchida pelo mais valioso dos bens e termos a oportunidade de usufruir o mais rico dos dons que Deus nos concede, crer que Jesus é o nosso Salvador e ter vida no nome dele. Há pouco nós vimos sobre Nicodemos, como ele, ansioso e desejoso de ter dúvidas sanadas, foi procurar Jesus. E como Jesus o ouviu, e como Jesus o tratou com verdade. Ele foi procurar Jesus à noite, mas Jesus trouxe luz para um homem que, apesar de ser religioso, estava nas trevas. E João cuidadosamente nos fala que Nicodemos, o tempo passou, mas ele compreendeu. Pode ter, e certamente saiu atordoado daquele primeiro encontro com Jesus. Mas, no final, lá estava Nicodemos, um homem que procurou glória para si. Ele era um príncipe entre os seus pares, entre os fariseus, um homem que procurou preencher a sua vida com o que ele podia, com o que ele sabia. Mas quando ele encontrou Jesus Cristo, ele percebeu que toda a glória dele não tinha levado ele a lugar algum, tornaram ele um ignorante. É assim com pessoas, com qualquer pessoa, com qualquer um de nós que tenta preencher a sua vida com títulos desse mundo, com valores desse mundo. Isso só nos torna mais vazios. Quando nada disso tem como referência principal o nosso Deus, o Deus Criador e o nosso Deus Redentor. Então, quando Nicodemos percebeu isso, ele decidiu morrer. Morrer para a glória dele, morrer para a glória desse mundo, morrer para o seu título de príncipe dos fariseus. Então, ele acompanha um outro homem que também estava naquele caminho, chamado José de Arimateia. A cena da crucificação era uma cena pública, não dava para se esconder ali. Então os dois vão até o governador, também não dá para ter uma audiência secreta com o governador, com o procurador romano, você tem que se apresentar, você tem que ser anunciado, você tem que se revelar. Então eles vão e pedem essa audiência, são atendidos e pedem para sepultar o corpo de Jesus. E para fazer isso, eles têm que ir no meio das pessoas. E eles têm que tocar no cadáver. Mas um fariseu não toca em cadáver.
Porque isso desqualifica como fariseu. Então, é nesse momento que Nicodemos morre para a glória dos homens. Porque nesse momento ele entende que a glória de Deus é incomparável e é capaz de preencher a vida dele mais do que as suas próprias conquistas e buscas. E a todos quantos assim o recebem, Deus lhes faz seus filhos, irmãos do seu Filho unigênito, único, o Messias. E não há glória humana capaz de se comparar a isso que nos é entregue pela graça de Deus em Cristo Jesus. Vamos então ouvir essa música do coral. Thank you.
O apóstolo João, que havia registrado a palavra que Jesus deu a Nicodemos naquele encontro à noite em Jerusalém, quando Jesus disse a ele: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João, depois, quando escreve as suas epístolas, na primeira delas, para tentar catalisar tudo o que poderíamos compreender, João diz: Deus é amor. E tudo o que ele faz evidencia isso. Tudo. Portanto, a mensagem que nós temos quando olhamos para trás, para a rude cruz, para quem lá estava, o justo, entregando a sua vida pelos injustos. Nós podemos compreender que o amor de Deus é diferente das nossas ideias sobre o que seja o amor. Nós até poderíamos, quem sabe, dar a nossa vida por alguém que considerássemos bom, justo, melhor. Mas Deus envia o seu Filho para entregar-se por aqueles que não têm qualquer possibilidade de fazer o bem. Porque Deus ama, e o amor de Deus transforma. Amor que por amor desceste. Vamos unir nossas vozes e celebrar o amor de Deus em Cristo. Vamos ficar em pé, vamos louvar a Deus novamente juntos. Oremos. Ó Senhor, agora que encerramos esse período aqui de louvor, de adoração, de culto, aonde voltamos a refletir
no sacrifício vitorioso de Jesus Cristo e nas consequências dele que marcam a vida dos que creem. Levemos conosco a Deus para onde formos essa experiência de vida aqui para o tempo que o Senhor nos tem dado, mas para a eternidade, a qual antecipamos pela fé e queremos a Deus usufruir ao lado daquele que nos resgatou e nos reconciliou e nos tornou filhos de Deus. Irmãos, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus, o Pai, e que a comunhão do Espírito Santo repouse e assim nos guie, agora e para sempre. Amém.